Olha, querem fazer um vídeo? Bora fazer um vídeo. Engraçado, uma câmera aqui no meio do nada, não é? Nada de coincidência. O que é que nós vamos fazer hoje? Vamos fazer um vídeo no exterior, mais propriamente dentro do carro. Porque eu vou andar por aí, por muitos sítios, à procura do menu perfeito de fast food. Eu vou juntar tudo aquilo que eu mais gosto, o hambúrguer preferido, as batatas preferidas, a sobremesa preferida, as entradas preferidas e criar o menu ideal, ok? Para isso, vamos a vários drive-thrus, a vários shoppings para encontrar os restaurantes de fast food que eu mais gosto. Portanto, venham comigo, vamos ali ter ao carro. E por acaso é fixe, por acaso estava mesmo precisado de uma câmera para fazer este vídeo, portanto... E por acaso estamos aqui ao pé de uma bomba de gasolina. É tudo bem, Amanda, neste vídeo está tudo bem estranho, é verdade? Mano, encontrei uma câmera! E é para fazer um vídeo! Estava ali nas escadas. Uou, mentira! Hã? Portanto, let's go, malta! Eu odeio a Mariana, bossy! Let's go! Aqui para o banco de trás, temos aqui um turista. Ah, mas está aí o nosso polvinho. Agora temos um polvinho aqui no carro que ele está sempre mal disposto, faço questão de o pôr bem disposto. Depois ele muda por causa de um turista que está sempre mal disposto. Eu tenho um plano de idas e o primeiro sítio que eu quero ir é o KFC, que tem umas entradas. Não são entradas, são quase prato principal, mas eu já tenho um prato principal pensado, que portanto as asas vão ter que ser uma das entradas. Portanto vamos ter duas entradas, um prato principal, umas batatas, uma sobremesa. Porque acho que vocês vão adorar. Tinha a tampa! Que amador! Vou mostrar o cartaz do KFC. Ah, está ali. Estamos a chegar! Não é um cartaz, é mesmo o KFC. Vai. Aí está o velhinho sorridente. Olha ele! Olha ele! Eles não falam muito bem com os clientes, vocês já vão ver se isso vai acontecer hoje ou não. Pessoal, uma cena nova. Teriyaki. Isto parece bué bom, pá. Bem pessoal, isto está fechado, quer dizer, o drive-thru está fechado, vai abrir em 10 minutos, portanto nós vamos lá dentro, em vez de esperar os 10 minutos, que é mais útil. O que era útil era estar em casa a trabalhar, para ajudar este país a evoluir. Oh, isto não sejas um impacto! Vão ser duas meias maçarocas, só faz favor. Uma Kentucky Fry. Já temos o nosso primeiro menu, afinal não trouxe só as asinhas, trouxe mais uma coisa e o Kiko também está a levar para ele, portanto também vamos ver qual é o menu perfeito do Kiko. E agora vamos para o McDonald's e Burger King em Torres Vedras. Nós viemos de propósito de Torres Vedras para Lisboa, bom KFC. Por favor, há bom KFC em Torres Vedras! Portanto, já, vamos agora ao McDonald's e Burger King para vocês verem que nós vamos lá buscar, que é muito bom! Estamos aqui a chegar ao Burger King, que é mesmo ao lado do McDonald's, mesmo do outro lado da rua, só que nós não vamos já ao McDonald's porque o Kiko quer batatas quentes. Sabem que as batatas do McDonald's, quando ficam frias, não prestam, portanto é isso que eu vou buscar ao McDonald's. Já fiz o spoiler, mas eu vou buscar um hambúrguer ao Burger King, vai ser o principal, portanto eu gosto mesmo dos hambúrgueres do Burger King, adoro a carne deles. Aqui temos o menu ali ao fundo e eu vou pedir o Originals. Qual vai ser o seu pedido? Um Originals com ovo. É um Originals campestre, que é o que tem ovo, não é? Sim, sim, é o que tem ovo. Single ou double? Single. O single. Com uma ou duas carnes. É só uma e é só a sanduíche, não é menu? Por acaso eles aqui têm uma sobremesa ótima, que é o King Fusion. Branco. Mas o Kiko acho que vai levar pode a sobremesa. Pode ser Toblerone, por favor. O não, King. É o milkshake. Milkshake? Sim, pode ser. Ok, e mais? E mais? E é só. Oh meu Deus, já temos a comidinha Burger King. Entretanto, a senhora veio aqui explicar porque é que encostam sempre aqui os carros. Não, mas eu não percebi. Porque é mesmo bué à toa, eu não percebi o que ela estava a falar. Mas noutro vídeo, nós queixámos-nos de que o carro, eles pedem sempre a pôr o carro mais à frente, sabem? E nós não percebemos porque não tínhamos nenhum carro atrás. Mas agora já percebi, senhores do Burger King, obrigado pelo esclarecimento, são muito queridos, muito simpáticos. Agora estamos aqui a chegar à Domino's, porque tem uma entrada. Ai, que maravilha! Eu espero que não demore muito tempo porque o Kiko não
não está nas suas maiores calmas, ele está com muita fome. Portanto, nós vamos lá à Domino's buscar umas cenas de queijo salgadinhas. Não, mas nós vamos buscar uma pizza, vai demorar. Não vamos buscar pizza nenhuma. Ah não, então no almoço. Ah, tu queres uma pizza? Ah, o menu do Kiko vai ter pizza! Ok, está bem. O cheirinho, que maravilha! Demorei um bocadinho, é verdade. Cheira a bosta, Mariana! Não são as letras, prata! É bom! Ok, vou pôr o sim. Olha, vou aplicar a regra do perdido por 1000, perdido por 10 mil. Como assim? É perdido por 100, perdido por 1000, mas eu baralhei. Então okay. Eu quero um crepe para a sobremesa. Queres um crepe? Yeah. Qual é o crepe que queres? Qual é a loja? Nutella deliciosa. Isso não é fast food? É como se fosse. Nós agora vamos ao shopping buscar as últimas coisas que faltam, que é a sobremesa, e eram as batatas do McDonald's. Portanto, são as únicas coisas, depois vamos para casa provar crepe. E ver... Já sabemos que é isso. Crepe! Vamos ver como é que ficou o menu de cada um, ai meu Deus! Nhami! Já temos aqui as nossas coisinhas, um crepe. Porque o crepe não metem Nutella lá dentro, metem por cima, estou a enganar quem? Quê? Isso é um ultraje, é uma fraude! Pronto, eu ia à Pizette, afinal não fui porque... Eu tenho que ser honesta, malta, a minha sobremesa preferida é do McDonald's. Vocês já vão ver qual é que é. Agora sim, temos tudo o que é perfeito para criar o menu ideal. O melhor menu de sempre. Portanto, vamos para casa e já vos vou mostrar. Bem, malta, temos aqui todos os menus que encomendámos. Menus não, as coisas separadas, e agora vamos criar o menu. Portanto, vocês vão ver isto em fast motion e já falamos. Prontinhos! Agora sim, vamos apresentar os nossos menus perfeitos. Posso começar? Obrigada. As minhas entradas, umas asas do Burger King, uma meia maçaroca também do Burger King. Isso é do KFC, amor. Isso é tudo do KFC. É do KFC, pô. Enganei. As asas do KFC, uma maçaroca do KFC e ainda, como entrada... Ainda não é para comer! Uma entrada ainda! Pá, isto é bem bom, malta, por favor, comam! Umas cenas de queijo. Eu nem me lembro já do nome disto, mas são umas cenas de queijo do Domino's. É tão bom. Eu sou viciada. Estas entradas, quais é que são? Batatas fritas do Mac. Não é uma entrada, mas estas batatas, como toda a gente sabe, duram 3 minutos antes de ficarem exaustas. Batatas fritas com bacon e queijo do KFC. Mostra! Olhem este aspecto de batatas do Kiko, do KFC. Ah, pá, o KFC. Meia maçaroca. KFC é o melhor para... Depois, para acompanhar, temos uma Coca-Cola Zero, não é? Tem que ser. Que eu vou partilhar e com o Kiko. Um shake do Burger King. A isso Toblerone. É, isso é sobremesa. Não é nada, isto é tudo para acompanhar. Sobremesa é um belo crepe. Ah, eu passei... Belo crepe. O crepe não pertence a... Mano, olha este aspecto, olha este aspecto. Não pertence. Não pertence. Que delícia. E eu pedi um sneakers com extra sneakers. Ou melhor, um McFlurry sneakers com extra sneakers. Eu adoro. É o meu gelado preferido sempre. Peço sempre com extra porque fica muito melhor. E o meu almoço é uma pizza YOLO. O principal é um hambúrguer Campestre Originals do Burger King que eu adoro. Vejam só. Pizza! Oh, bom aspecto! Tudo é melhor com pizza. Pessoal. Oh, pronto, quanto é que custou o teu menu? Sei lá eu. Mas tu pagaste? Basicamente nós gastámos uma média de 15, 14 euros em cada restaurante. Quem fizesse 80 km de carro para ir a 4 restaurantes diferentes buscar este menu também não está muito preocupado com o valor dele, não é? Verdade. Das tuas coisas todas preferidas, a preferida das preferidas. Batatas do Mac, se não tiverem exaustos. Eu não vos disse porque o Kiko é quem é isto, que ele rouba umas coisas, mas este é o meu acompanhamento do hambúrguer. Sim, eu roubo duas coisas. Tu fazes para os dois, eu pedi umas batatas. Onde é que estão as tuas? Tens duas batatas! Problema meu, podia comer só batatas, é o meu menu. Olha, pois isto, tu és uma egoísta. É o que tu és. Ah, eu adoro isto. Este é o meu 10 dos 10. Vejam outra vez o aspecto. Podemos almoçar sem companhia agora, não? Não, por favor, larga-me! Não me toques, menino. Eu adoro-te. Eu só dizer isto. Cada um tem uma meia maçaroca para a entrada também, portanto, é assim, eu amo isto. Não sabia o que gostava também, mas quero saber a reação dele. Tu achas que quem come trufas é psicopata? Ah? Porque isso é mesmo horrível. Isso não são trufas, amor. Obrigado, sei que isto não são trufas, mas o hambúrguer tem trufas. Está aqui o cheiro que não se pode. Ai, ah, o hambúrguer tem trufas! Já lá vamos. Isto é maçaroca de quem? É de milho, não é? Ela tem milho! Põe!
Afinal, gostas? Uhum. Quanto dás? Acho que uma entrada boa é boa, porque isto é doce. E a seguir vêm as gorduras saturadas, não é? Acho que é bom. Agora quer provar as batatas do Kiko para a entrada. Isso não é do teu menu? Eu não posso provar estas. Podes provar. Não é? Ah, mas eu tenho as minhas asas! Então vá. Tens sempre dificuldade em... Ei! Está exausto. Está frio! Veste. Ei, que desilusão! Nunca tinha comido as asas frias. Bom. As asas do KFC são a melhor coisa que existe na vida, mas quente, frio nem tanto. Estas batatas, prova! Já provei, estão frias. Dá-me-te quanto é que estás? 5. Estas dão-me 10. Agora, tenho aqui um molho. Isto é do quê? É o Kentucky, ou o Tiraki, ou o que era. Como é que chama? Teriyaki. Teriyaki! Consegui lembrar-me a tempo. Que é um molho para pôr nas asinhas. Acho que é ainda mais picante do que o normal. Mas teriyaki não é picante, é doce. Ah, yeah. Não é picante? Sei que era super picante. Desilusão. E agora, vamos experimentar os nossos principais. Pode ser? Já vos mostrei, vos mostro outra vez. Tem trufas, malta. Eu quero que vocês vejam por dentro. Tem queijo, ovo, trufas. É o melhor hambúrguer de sempre. É o melhor almoço de sempre. Tipo uma grande pizza de Domino's com batatas fritas. Ai, eu estou cheio de fome. Esta pizza é bem boa. Pena ter ananás. Tu gostas de pizza com ou sem ananás? Sem, odeio com. Este hambúrguer também é muito bom, malta. Eu dou um 10, tal como dou a todas as coisas que estão aqui neste almoço. Estou mesmo satisfeito com o meu menu. Mesmo satisfeito. Exato. Estas batatas não acrescentaram grande coisa. Mas um milhozinho, depois enchem-se de batata, comem uma pizza e acabam com um crepe. E a vida é boa. E comecei a perceber que eu ia comer as minhas coisas preferidas. Eu fiquei tipo... Este almoço vai ser mesmo assim. Eu acho que isto é a definição de ser adulto. Isto é ser adulto. E agora, vamos às sobremesas. Onde é que eu tenho a minha? O que é que eu comprei? Ah! O meu gelado de sneakers e o teu crepe. Não vou provar agora. Lamento. Vamos provo esperar. Eu provo. Por favor, não. Eu provo, amor. Tem que provar. Vai estragar o meu crepe. Está aqui o meu crepe, já viram, não é preciso ninguém provar. Uau, é um crepe. Ah, mas é que eu pelo menos mostro aqui mais. Pronto, sabe, a crepe do continente é exatamente a mesma coisa. Estamos muito satisfeitos, vamos acabar agora o nosso almoço. Mas queremos partilhar com vocês os nossos preferidos dos fast foods. Gostávamos também de saber quais é que são os vossos preferidos de cada um destes restaurantes, ok? Criem aqui embaixo o vosso menu perfeito para eu avaliar, está bem? Vou estar aqui a dormir. Respeito das pessoas. Tchau, pessoas. Tchauzinho, até ao próximo vídeo. Fui bem comportado, mãe? Não!